A MC Celulares é a assistência técnica mais conceituada de Aracaju, uma loja especializada em produtos Apple. Com serviço eficiente para iPad, iPhone, smartphone e tablet, com qualidade, segurança e tecnologia. A MC Celulares vende também acessórios de última geração, com serviço diferenciado, moderno, para deixar você cada vez mais tranquilo. E agora um recadinho especial. A MC Celulares está apoiando a causa contra o câncer de mama. Uma mulher consciente, não dá bobeira. Faça o autoexame periodicamente e consulte seu médico. MC Celulares, uma loja autorizada Apple aqui no JFC Trade Center.